Que legal, que legal. Fico feliz quando as minhas aulas contribuem e ajudam. É tudo feito com amor, com carinho, com lealdade, com verdade, viu? De forma imparcial. Que legal, que legal. Não, força aí, não chora não. Chora não. Toma uma aguinha aí. É. É. E muitos boatos bobos, né? Boatos idiotas. Ah, usa o capião algo de invasor, usa o capião uma forma de apropriar-se de bem de outro. Não é nada disso. É para regularizar o imóvel com base no direito seu, né? Tô sim, viu? Que legal, que legal. Não, fica à vontade. Fala do seu jeitinho. Vocês estão quanto tempo na posse desse imóvel? Dezoito anos de posse. Uso capião, quando nós falamos 18 anos de posse, é muito tempo de posse. É um lapso temporal maravilhoso. O antigo Código Civil, o uso capião das 36 espécies que nós temos, o extraordinário, exigia 20 anos. O atual código exige 20, 20 não, 15. Ou seja, vocês têm 18, têm 3 anos a mais.
Então, o correto é fazer sim uma ação de usucapião extraordinária, que é do artigo 1238. O usucapião para você, para vocês, ele vai fazer o quê? Ele vai transformar a posse em registro no cartório de imóveis. E fora isso, que é a função direta dele, também tem uma função indireta, que é proteger vocês. Proteger vocês em relação ao que pode vir, uma ação de arbitramento de aluguel, uma ação de extinção de condomínio, uma ação de reintegração de posse, uma ação de emissão na posse. Então, de fato, o usucapião para vocês é imprescindível para vocês poderem se manter no imóvel, se defender do que vai vir, mas também buscar regularização. Vocês têm todos os requisitos, a posse, 18 anos. Tem a posse, deve ser mansa e pacífica, porque vocês não processaram ninguém, não foram processados. E é fácil provar isso através da certidão de distribuidor cível. E fora isso, vocês têm o chamado animus domini, que é um termo em latim que significa, traduzindo, né? Porque o brasileiro adora palavras em inglês e em latim. Ô país! Eu falo que o Brasil é um país sem identidade, porque em vez da gente defender a nossa língua portuguesa, a gente fica, né? Agora não é mais fazer amizade, é network. Não é assim? Não é mais entrega de comida, é delivery. Então, assim, o país sem identidade é esse, né? O brasileiro gosta. Eu atendi uma pessoa agora no escritório. Ele falava em português e inglês, português e inglês. Aí eu fico pensando, tudo bem, né? É sinal que domina o inglês, mas não precisa ficar falando inglês, né? Fala em português. Ai, ai. Certamente vocês têm o animus domini, que é a alma de dono, a intenção de ser dono, né? Então, o que que eu oriento vocês fazerem, né? O mais rápido possível, independente de quem vai fazer isso. Mais fácil, usucapião. Muita gente fala, ah, usucapião no cartório, desculpa o termo, mas tem alguns babacas, né? Eu falo babaca porque enganar o povo brasileiro não é legal. Fala a verdade. Tem gente falando cada besteira, falando assim, ah, usucapião extrajudicial no cartório, não existe mais usucapião judicial. O Brasil é um sistema, né? É um sistema, é um jogo de interesses aqui. Então essas pessoas ficam defendendo isso, aí o que acontece? Muitos brasileiros, cidadãos brasileiros, vão ao cartório, ou o advogado pega e joga, o advogado, advogado joga lá no cartório. E perde 6 meses, as certidões vão vencer, perde dinheiro. O usucapião extrajudicial é uma alternativa, uma carta na manga que nós temos. Uma carta muito boa, eu já fiz vários aqui no Brasil todo. Mas não é todos os casos que nós podemos fazer extrajudicial. Não é. Não é, em muitos casos não. Eu diria com muita propriedade no assunto que 99% dos casos são casos de usucapião judicial. Quem fala que é usucapião extrajudicial, não sei que mundo que vive, deve ser um mundo muito em Marte, deve ser, porque não tem lógica. O usucapião extrajudicial é aquela situação que você tem tudo guardado, todos os recibos comprovantes, os vizinhos, o proprietário do imóvel que consta na matrícula, fala: estou aqui para te ajudar, senhorita Antônia, conte comigo. Mas não é a realidade do brasileiro. O brasileiro, nós somos desorganizados, nós pagamos a água e jogamos fora o comprovante, nós não tiramos fotos, ou tiramos e perdemos. O contato de gaveta muitas vezes é muito mal feito, o efeito de forma errada. Então não é o que venderam para nós, o usucapião extrajudicial, não é a verdade, não é mesmo. E fora a relação material, muitas vezes o cartório de imóveis local não faz de jeito nenhum, porque ele entende que é um ato inseguro para o cartório. E muito tabelião também não faz, porque os emolumentos que são pagos ao cartório pela responsabilidade é muito pouco. Eu sou coordenador de 27 pós, então tenho muitos alunos tabeliões. E todos eles defendem isso. Que eu não faço, eles falam isso, eu não faço no meu cartório, professor Júlio, eu não faço. Porque eu vou fazer algo que a responsabilidade é enorme e o ganho é muito baixo. O custo é muito baixo. Eu tenho que gastar gasolina de ir até o local, fazer uma diligência para fazer bem feito. Vou lavrar uma escritura pública que amanhã não dá registro e vou assumir essa responsabilidade. Então, tem muito tabelião que não faz escritura pública de usucapião e tem muito registrador que não registra. Então, é mais um problema que nós enfrentamos. Quando o caso é litigioso, envolve herança, envolve. Você faz um cartório. Qual que é o risco? Se já tem uma iminência de litígio. Esse herdeiro ou herdeira, ele vai fazer uma ação. Ação declaratória de nulidade da escritura pública. Se conseguiu registrar, ação declaratória de nulidade de registro. Quem vai pagar o preço? É a senhora. Porque o advogado e a advogada já cobrou os honorários, já, né?
Já trabalhei, já prestei o serviço. Só que quem que vai pagar o pato é a senhora, que vai responder um processo como ré de uma ação declaratória de nulidade. Então, no Brasil, o país na modinha, né? O Instagram, uso de capião extrajudicial, caixa preta do direito imobiliário. Eu não sei, eu acho que a gente, para ensinar alguém, você tem que ter muita propriedade no assunto, você tem que ter sofrido, passado por muitas situações. Hoje as pessoas se auto-intitulam. Eu sou presidente do Brasil, igual fez na Venezuela. Auto-intitula presidente. E as pessoas, ó, eu auto-intitulo professor. Professor, você tem que ter aderência, tem que ter prática, tem que ter formação, mestrado, doutorado, pós-graduação. Você não pode querer dar curso, com todo o respeito do mundo, todo mundo tem que sustentar a sua família, mas sair dando curso que você não fez nem. Você não fez 10 vezes aquela situação. Como que você vai vender um curso desse? Tem um pessoal de leilão, acho que é Smart Leilões. Faça o curso com a gente e você compra o imóvel no leilão. O que, que é isso? Depois, se você compra o imóvel no leilão e perde, eles vão pagar? É um seguro? Não tem, né? Não, você vai reclamar onde? É necessário, sim, a presença de um corretor, ou corretor especialista em leilão, ou um advogado, porque o barato sai caro. E outra coisa, não é custo, é investimento. O advogado que é especialista em leilão, ele te dando suporte, advogado, a chance da senhora errar é muito menor. Então, hoje em dia, precisa tomar cuidado. O golpe tá aí, cai quem quer. Os falsos profetas é o que mais tem no Instagram ou em qualquer lugar, né? Nas redes sociais, né? Não é o extrajudicial, é o extraordinário, tá? O extrajudicial é no cartório. E tem muita gente que confunde extrajudicial e administrativo achando que é o mesmo. Não é, não. Administrativo é um, REURB, e extrajudicial é outro. É isso mesmo. Parabéns, parabéns. Isso só demonstra que a senhora é estudiosa. Fazer inventário de um imóvel irregular, você vai me desculpar, é uma incompetência do advogado, não tem lógica. Pensa comigo, eu vou fazer. Eu vou, não é? Não, já pensa comigo aqui. Eu faço um usucapião do imóvel irregular, que não está no nome do falecido ou da falecida, aí eu chego no cartório, eu vou registrar o formal de partilha onde? O cartório vai falar assim, mas a doutora tá bem? Quer tomar um remedinho, doutor? Porque não tem lógica. Como que eu vou registrar um formal de partilha, uma escritura pública de inventário, de um imóvel que não tá nem no nome do falecido? Mas nunca vai acontecer isso. Então, o inventário por si só não regulariza o imóvel. É um grande erro de muitos advogados, eu diria que mais de 90%. Nós falamos, a profissão, eu falo para minha equipe, advogado não pode ser covarde. Não é profissão de covarde. Ah, mas eu li uma normativa que tem que fazer inventário. Você leu a normativa, mas tem a contratese, tem o enunciado 492. A posse é um direito sui generis, direito autônomo. Então, eu falo para os meus alunos, eu falo, seja corajoso. Ah, professor, eu não sou corajoso. Larga a profissão, vai fazer outra coisa. Porque se você tem medo, porque tem um artigo, então você não vive, você não sai de casa, não é assim? Ah, eu tenho medo que vai chover, então você não sai de casa. Se você tiver medo de bala perdida, você não sai de casa. Então, poxa, que profissional é esse? Advocacia, o nome já diz, é representar alguém. Se essa pessoa que te representa, seja ele ou ela, tem medo, tem receio, né? Não sabe o que está falando, poxa, então para que você vai contratar uma pessoa dessa? Então eu pego muito no pé dos meus alunos, no bom sentido, com respeito, carinho, amor, porque nós precisamos melhorar o nível da advocacia. Porque os juízes estão esculachando os juízes, juízas, os advogados.
Porque o advogado vai fazer uma audiência, não sabe nem se portar, não sabe nem onde senta, né? Tem medo, excelência. Fala com educação, mas fala com propriedade, né? Então é triste. Por isso a advocacia ela é tão desvalorizada, porque infelizmente o nível da advocacia ele está muito ruim, o nível está muito baixo. Mas a gente acredita numa mudança aí. Uma dica, porque eu gosto de explicar, você me conhece o meu jeito de explicar, bem explicado. Quem pode fazer uso capião? Qualquer pessoa que tenha a posse. Qual posse? Direta, que é o caso da senhora, a senhora tem a posse direta. Indireta, então quem aluga e quem empresta, o comodato pode também de fato, ter aí a possibilidade de fazer uso capião. E quem tem a posse alternada? O que é a posse alternada? É aquela pessoa que. De certa forma, toma conta do imóvel. Ela não mora, ela não aluga, ela não empresta, mas ela toma conta. Então, essas três posses, quem tem posse de alguma forma, pode fazer usucapião. Então, essa ação de usucapião poderia ser feita só no nome da senhora, poderia ser feita no nome da senhora e da filha, mas é uma escolha sua. Nada vai mudar o resultado desse processo, viu? Né, falou tudo. O inventário ele é perigoso nesse sentido, por quê? Você vai fazer um inventário de um imóvel irregular. Não vai regularizar, você só vai gastar 4%, vai gastar os honorários do advogado de inventário. E falou tudo, a senhora falou tudo. Surge um filho e uma filha nova. Você vai ter que ir. Esse inventário vai ocorrer aí o direito de nulidade, que é a petição de herança, e vai ter que ser feito um novo inventário. O usucapião não. Você trabalha em cima da posse. Provando que você tem a posse, animus domi. Posse emancipacífica, os requisitos pressupostos do usucapião. Você consegue transformar o imóvel, a sua posse, numa propriedade, mas livre, desembaraçada de qualquer situação, inclusive de direitos hereditários. Eu vi. Tá aqui, ó. Tá aqui, tava vendo agora. E outra coisa, né? A senhora pode fazer o usucapião no nome da senhora, a senhora ganha, se torna proprietária, a chance de ganhar é muito grande, porque a gente está falando de 18 anos de posse. Se tornando proprietária, se a senhora sentir de coração, se for algo que a senhora almeja, faz a doação com usufruto vitalício, para evitar uma dor de cabeça futura. Eu nunca vou esquecer uma aluna, o pai chegou nela, o pai e a mãe, idosos, filha, você vai casar agora, né? A gente não gosta muito do rapaz, mas. Você que escolheu, nós vamos dar a casa nossa para você. E nós vamos comprar um outro imóvel na planta, porque o pai e a mãe vai morar num lugar menor. Você quer ter filhos, essa casa é grande, sobradão. O imóvel, o apartamento que eles compraram na planta atrasou. Então eles chegaram a morar juntos um certo tempo, após o casamento. A filha, o que que a filha fez? Expulsou o pai e a mãe. Expulsou, botou para correr. Por quê? Expulsou. Porque falou, pai, mãe, vocês estão atrapalhando meu casamento. Vocês estão atrapalhando minha vida. O pai e a mãe ficaram pagando aluguel quase 6 meses, porque atrasou muito, muito mesmo o imóvel na planta, no apartamento, porque a filha botou para fora, porque. E depois de certo tempo, a filha ainda largou do rapaz, porque o rapaz traía ela. Então é complicadíssima essa história, né? Então por isso eu falo, faz doação, mas usa o futuro vitalício. Não brinca não, a gente não sabe a cabeça do ser humano, até que ponto pode chegar, né? Tem que pensar sim.